Ativando a torreta! Para restabelecer a conexão do Isaac ao redor do país, precisamos reconectar o sistema local à rede de satélites. A gente deve conseguir fazer isso no prédio principal da NOAA. Vai até a sala de controle. De lá eu te guio ao longo do processo. Esperto uma opa! É isso que a gente... Olha, Grenada! Sofremos uma baita! Volta o quadro, vai de fora! Estou na mira do drone! A sala de controle fica em cima do saguão. Dispositivo portátil detectado. Thank you.
pegar o alvo.
Atenção, vejo movimentação de inimigos no terraço. Terminal de controle offline. Com a queda do terminal principal, a gente vai ter que executar várias etapas extras. Procura um computador que funcione. A gente vai ter que estabelecer uma conexão manualmente. Precisamos de uma antena boa e de um rádio melhor. Esse lugar tem tudo. Sai daí e alinhe as antenas dos satélites. Deve ter um console na base de cada antena. Coordenadas para as antenas pelo Isaac. Não deve demorar muito para alinhar tudo. Você ainda vai ter que ajustar cada antena, mas isso vai acelerar o processo. Destrói aquele drone! Agente pedindo apoio. Achei que tinha pego aquele agente. Merda! Ele tá flanqueando! Ok, eu tô...
Satélites alinhados e prontos para transmissão. Sinal insuficiente. Até agora tudo certo. Só precisamos encontrar um transmissor para reforçar o sinal. Que pariu! Merda, recua! Tinha um rádio UHF aqui antes do governo evacuar o complexo. Esse rádio cumpriu uma função experimental. Está em algum lugar nos andares inferiores. Equipamento de transmissão UHF detectado. Bingo, o módulo de comunicação tem o transmissor necessário para finalizar a conexão com os satélites. Agente, ative a sequência do guindaste e estaremos prontos. Agora a gente já pode extrair o rádio depois de encaixá-lo.
Beleza. Isso vai extrair o transmissor do módulo e conectá-lo ao resto da instalação. Aí a gente vai poder se conectar com os satélites da Division.
visto, você tem companhia. Satélites já está online de novo. Envie uma equipe para assegurar o transmissor. Bom trabalho, agente.